Bora dando. Assim, ó. Cabeça que baixada. é Hã? Eu pensando aí. Ah. Yeah, man! Jamaica me from Brazil! Estamos aqui hoje com o nosso querido Edvan. Sou co-host de Dom. Co-host. Co-host? Até co-host. Hoje ainda não entendi o significado, não, mas. Co-host tudo é bem. Um significado muito complexo. Estamos aqui com o Marcos. Eu! Hoje, como vocês podem perceber, Nara não está presente, estamos porque estagiário tem folga também. Hoje é a folga dela. Mas temos aqui nosso querido Dori Edson. Ou Oi. O famoso Mister. Conhecido como Mister também. Edson. E temos nossa é querida. Isso aí. Daniela Castro, hein? Atenção. Eu. E bora? Vamos agora para bora. O primeiro assunto de hoje, que é Dia do Amigo, né? Dia do Amigo! Parabéns, meu amigo. Eu vou confessar amigo. Que hoje eu não dei parabéns pra ninguém, porque né, eu não tenho amigos verdadeiros. E mano, que opa, isso? Aí mexeu com o coração da galera aqui. Vou te dar bombom. É desse jeito, né? É, eu gostava de tudo. Mas é mentira! Todo mundo tem amigo verdadeiro, não tem não? Sim. Oh. Pega essa abertura. Essa abertura, tamo aí. Hoje é dia do amigo, minha gente. Feliz pra você que tem amigo. Pra mim também, eu desejo feliz de amigo pra você, John, pra você, Dori Edson. Dani, tá me deixando no vácuo aí, amiga aí. Estamos cumprindo medidas restritivas. Ok, meu Fala amigo no aqui Mike, é de mano. Van. Mano, se tu for desejar assim, tu tem que menos dar um presente, mano. Um Mais bombom, do que eu dou pra um você. Ah, não, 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 não. Opa, não, opa, não, opa. Não, você entendeu errado. Não, peraí. Mano, vamos com calma. Não é assim. Não é Olha assim, os entendimentos. Pra você que tá nos assistindo pelo Facebook, você pode deixar a sua mensagem aí no chat. A gente tá aqui aptos pra atender a sua solicitação, ler a sua mensagem aqui, viu? Estamos ao vivo. Aí, vamos agora com mais informações. Nossa, cadê? Vamos lá? É, rapaz. Tá mais perdido aqui que outra coisa. Cego no tiroteio. Bora, John, vai. A gente tem um vídeo, E a gente galera. Tem um vídeo agora que vamos rodar agora pra vocês. Aí. Ah... Ó, parece comigo, né? É. Mas a gente vai comentar aqui, porque... Pois é, quem se identifica aí? Todo mundo já comprou aí um eletrodoméstico, principalmente a gente, ó. Eu me airfry. Não, bota aí de novo. Bota a produção, volta. Por exemplo, quando comprou o celular dele, não deixava ninguém pegar não, o mano, celular você, dele. Você, colocava um pano embaixo do celular pra apoiar. Você é muito bruta. É você pegava meu celular pra tirar foto, jogava ele assim, ó. Aí não mas, tem Dani, como, vamos, né? Vamos ser agora... bem sinceros. Esse cuidado todo é só nas primeiras duas semanas, né? Com Depois, certeza, eu já não, vi o celular de Edvan jogado por ali. Eu que não botei no bolso pra dizer assim, não, roubaram teu celular, ô meu amigo. Perdão. Não, você não é assim. Roubaram teu celular. Você não é ladrão, tá doido? Sim, mas vamos agora dar a palavra para o nosso querido Mister, né? Ah, o convidado hoje especial está aqui de conosco, hoje. Dori Edson. Seja muito bem-vindo, Dori Edson, ao Obrigado. Nosso podcast dos estagiários. Um prazer estar aqui junto aí com todos vocês.
Tô gostando. Projeto maravilhoso. Novo projeto aí, pronto pra decolar. Aqui nós não temos eira nem beira, o, tá? Somos todos o Mister, pra quem não sabe, é meio famosinho, hein? Temos, inclusive, um vídeo aí, se a produção puder colocar agora, né? Seria... Não vai dar pra colocar. Bom, a produção aqui tá esticando a nossa orelha. Não vai dar pra colocar o vídeo. Mas, Doriesse... Opa! Deu? Mas pelo menos aí a gente tem o áudio, né? Olha só. Não, a gente vai tem... ter vídeo! Ei, avanço da tecnologia! Se liga. Olha só o som de qualidade, viu? Vai sair... É lá em Alcântara mesmo. Festa, festejo que a gente tinha radiola, né, em Alcântara, meu irmão. Aí eu peguei as imagens, fiz uma montagem, vou tirar onda. Mas de onde surgiu essa inspiração, Dori? Eu já vim tentando, às vezes, pra tirar onda e ficou legal, gostei. E a gente viu que bombou, né? Mais de 10 mil. Já tem 10 mil visualizações só no meu canal. Mas o colega meu, ele colocou lá no Facebook dele, foi mais de 50 visualizações, 50 mil. Vamos festejar. Vou até pegar com ele, é o Cláudio Designer. Ele colocou Cláudio lá. Designer? Uhum. Mas quando foi a gravação desse clipe, Edson? Vamos falar um pouquinho mais a questão aí dessa produção, né? Porque, consequentemente, tu chamou teus amigos, né? Todo mundo pra participar desse momento interessante. Ah, pra ser sincero, minha filha fez uma parte e minha esposa. E esses dois ali são quem? Os meninos lá do interior, sobrinho da minha esposa. Ali o menino que dança, a menina é colega, vizinha, né? Aí eu peguei, fica engraçado, fica legal. Então tem que ter esse teor cômico, né? É uma lambada, vamos falar um pouco lambada. Sobre esse estilo aí. A gente chama soca, né? Lambada soca. Mas aqui no Maranhão é lambada mesmo. Mas aí, eu tô curioso. O que tu tá falando nessa música mesmo? Essa letra aí foi um colega meu, que ele é professor de inglês, Marco Roja, e ele fez aí... E a gente faz um pouco de dialeto jamaicano, assim. Porque dialeto jamaicano é um inglês não muito apurado, né? Assim, é um inglês meio aportugado. Tipo assim, porque o jamaicano mesmo, ele canta em dialeto. E é, mano, é... E aí, olá, como é que você tá? Tipo assim. Entendeu? Então, meus parabéns, Oécio, que você continue com muito sucesso. E vamos agora à pergunta do dia. Quem está mais feliz hoje? O curioso, o dono do carro ou o operador do guindaste? Responda aí no chat, participe, fique à vontade. Eu quando vejo um perigo, eu corro, né? Uma sensação de perigo ali, eu corro. Não fico lá não pra não dar trela. O que que aconteceu, mano? Eu perdi. De novo? É Divan dormiu, produção. É Divan dormiu. Volta de novo. Acorda, rodar de novo. É igual a doidinho. Observa, meu filho, agora. Quem tá mais feliz hoje? O curioso que ficou lá pra ver tudo isso. O dono do carro ou o operador de guindaste? Não, acho que a gente tem que ver dois Vamos pontos. Vamos à votação. A gente tem que ver dois pontos. O operador de guindaste, do guindaste, que ele não quebrou aquele carrão ali. E ali seria um preço. Porque se pega na cabeça lá do curioso, ele tá ferrado. Isso é o segundo ponto. Rapaz, pra mim, o que tá mais feliz aí é o dono do carro, porque além dele não pagar o prejuízo do operador do guindaste, além dele não pagar o prejuízo... Eu sou meio ruim com esses nomes aí difíceis. Mas assim, além dele não pagar o prejuízo do carro, porque aquele carro ali deve valer uma nota, né? Uma nota... Mas se o carro fosse um Fusca...
quem ia ter problemas era o operador do guindaste, porque o carro resistente. Verdade. É verdade. Né? Os carros de hoje são Nutella. Os de antigamente são de resistentes. Ferro. Aço. Bateu. Todos estão quebrou felizes. Sua opinião todos daí? Estão felizes. Entre mortos e feridos, todos se salvaram. Estão tudo bem. Todo mundo está sorrindo agora. E para você que está aí no nosso chat, está assistindo aqui a nossa transmissão, quem está mais feliz hoje? Volte aí que a gente vai ler o seu comentário aqui. Eu estou triste que eu não tenho mais dinheiro. Estou pobre. Os grilos pairam, gente. Vamos embora falar alguma coisa, né? Fala aí, João. Olha, temos participação de plateia. Nara Lopes, Dodô Lodoso. Que isso, de Alcântara pro mundo. Aê! Aê! Edorias, tu não tem nenhuma história lá de Alcântara, não? Uma lenda, uma Alcântara. História que tu viveu. O que você Alcântara acha? Alcântara tem várias histórias. Histórias lendas, histórias bonitas. Apareceu dois, e aí? Vai continuar falando? É, o Edvandro queria saber da questão da anaconda, da cobra lá. Quero saber que história é essa, Edvandro. Não, mano, não é assim. Da serpente, tem uma lenda da serpente, ele quer saber onde é que fica a cabeça da serpente. Sim. Porque lá em Alcântara tem a Ilha do Livramento, que ela fica aqui assim no meio, vai para o Cujupe, para a cidade de Alcântara. Diz que ela, a cabeça da cobra fica lá na Praça da Mercês. Diz que se a cobra se mexer, Alcântara vai pro fundo. Já acha, então, é igual de São Luís. Não era São Luís, igual de São Luís. Aí tem história. Acho que essa cidade então, daqui do Maranhão é tudo assim. A cabeça tá lá em Alcântara e o rabo tá onde? Rapaz, eu não sei não. Tô fora. Bom, gente, agora vamos mudar de assunto, né? É. Vamos mudar de assunto. Agora, falando agora. Já se acostumou com a máscara, né? Usando máscara. Máscara. Né? Todo mundo aqui tá sem máscara. As duas primeiras edições eu tava utilizando máscara, porque eu entrei aqui no estúdio equivocadamente, tá? Hoje o John tá. Mas eu tenho uma explicação. Tem uma explicação lógica para isso. É porque se eu tirar a máscara e o óculos. Eu vou seduzir todo mundo que está assistindo. Não acredito. Me poupe. Abduzir o quê? Ou seduzir? Seduzir. Ah. Abduzir. É o Marciano. Só olhar. É. Abduzir. Diga nada, olha. Turiaçu também tem essa lenda. Quem está comentando aqui é a Nara Lopes. Turiaçu é a cidade de quem mesmo? Do abacaxi. Inclusive, a nossa Nara não está aqui, mas eu vou contar uma dela. Diz que ela foi criada comendo abacaxi com farinha. Abacaxi com farinha é gostoso. Nunca comeu? Eu nunca comi. Gostoso. Gente, hoje a gente tem um desafio. Desafio da vassoura, né? É pois é, mas esse assunto aí, Dani, vai ficar para depois. Porque antes a gente tem... Uma informação nem tanto, né? Temos aí um vídeo para mostrar para vocês que estão nos assistindo, acompanhando aí pela live, né? Pro nosso podcast. Exatamente isso. A primeira vez na casa da sogra. Poxa! Eu vou pedir pra produção voltar novamente, porque... Parece com o Edivan, vocês não perceberam? Eu passei a noite toda assistindo isso, gente. Assistindo e reassistindo, vai. Isso é você. É a cara do Edvan. Percebam. Mas você parece comigo, né? Cara, é você. Mano, por que que é eu? Parece demais. Olha, a feição todinha sua. Não, nada a ver. Mas depois desaparece. Votação, votação. Quem vota que parece com o Edvan? Unanimidade, rapaz, meu amigo. Rapaz, não vou ter isso, não. Rapaz, não tô sabendo disso. E aí, vamos lá? O desafio da vassoura? Bora! Desafio da vassoura. Agora eu vocês... não vou participar, será só os homens.
Vamos ter que afastar aqui a mesa, tá certo? Tudo ao vivo aqui pra você a partir de agora. Vai participar? Vou estar aqui conduzindo vocês. Porque ela tem uma berintite. Ela não vai participar. Quem estranhou aqui com essas vassouras de fundo, viu? É, tem um propósito. Não, não tem propósito, né? Que a gente tava varrendo aqui mesmo. Vamos às regras. Marcos, vamos às regras. É, todos... Cadê a tua vassoura, Marcos? Não, ele vai fazer com o microfone. Vai fazer com o microfone? Estou. Pode. Tá, as regras são... Vocês não podem deixar a vassoura cair. Tem que fazer uma roda. Por favor, uma roda. Abre a roda aí, ó. Abre a roda. Tem negócio de roda aqui. Tem que fechar a roda. Não, mas acho que tem que ser mais largo. Mais largo? Não, tá bom. Isso é perigoso. Vocês não podem deixar a vassoura cair, tá certo? E aí dá um passo e pega a vassoura do outro. Entendeu? Vamos pra cá, pra cá. Que? Sai daí. É uma trend que tá rolando aí na internet, cá, TikTok, no Instagram. Vamos lá, cadê a música? Yeah! Pode começar? Vou ficar aqui atrás. Dorian, se tu não me olha. Qual o sentido da... Qual... Edith, é assim, não. Não, fica aqui, Edith. É assim. Não, mano, fica aí. Qualquer... Bota a música aí, qualquer música. Essa daí, ó, essa bora. Tá ótima, essa tá bora. Ótima. Peraí, só um instante. É Marcos que quer me dar o microfone, é melhor. Vocês já decidiram? Já sabe como sentido? É que é, é assim, né? Eu tenho que segurar a vassoura dele antes que ele caia, viu? Entendeu? Três, dois, pode ir. Pode ir. Chama o bombeiro. Saiu! Vai! Chama o bombeiro! Vai! Chama o bombeiro! Vai! Agora só o Chama o bombeiro! Só o John e o Edivan! Só o John e o Edivan! Chama o bombeiro! Não, não! Não, vai! Vocês têm que hoje correr! Bora! Bora! Cadê? Quase! Bora, chama bora! O bombeiro. Só tem que ligar! Yeah! Edvan roubou! Edvan foi roubado, não soltou! Edvan roubou! Já passou! Então, meu povo! Morri! Vamos embora! Não, já chega de pagar mico. Por chega, hoje, chega, por hoje é só. Amanhã, de volta. A gente tá... É hora de dar tchau. É hora de dar tchau. Pode crer. Eu tenho uma foto agora.